rapaz. Ó, vou sair pra dar uma voltinha em cachoeira. Sandroca. E vamos que vamos.
Aí, rapaziada, mais um trechinho da água mineral aí, ó.
devagarzinho gostoso. Olha só. Gostosinho de subir. Esqueci o raio das motos ligado. Um cadinho de raiz só. Olha só. Olha o trator. Isso é igual um trator. Olha. O bicho é igual um trator, hein? É. Não, vou jogar aqui.
pouco alto, né? Ai, que delícia! Chuva dentro da mata. Como diz Dona Ayla, é muito sofrimento. Olha aí, que delícia. Eita, troço bom. Você tá maluco. Aí acabou a chuva. A chuva foi só para dar uma espantada na turma. Mas não teve jeito. Pode ver!
Tá horrível. Horrível de subir. Foi lá ou aqui? Tá horrível. Tá horrível de subir, rapaz. Olha como é que tá aqui pra cima. De repente tem que jogar pra cá, ó. Ai, que morrão doido. Bora!